Olha o monstro aí, rapaziada, casalando aí. Não para não, é em cima direto. Aí, ó. Para não, para não. Monstro, monstro. Reprodutor fino aqui, rapaziada. E eu botei ele com a caipira, ó. Pra raciar. Raciando caipira com ele aí, ó. Papoca, menino. O bicho é monstro aqui. Deixa seu gostei, compartilha. E se inscreve no canal, beleza? Gosta desse tipo de vídeo. É nóis, valeu.